Olá, seja bem-vindo ao Desacomodando.life. E esse é mais um vídeo aqui do canal mais praiano desse YouTube. E a gente hoje veio trazer vocês para conhecer um lugar muito especial. Esse lugar aqui a gente sempre veio, praticamente desde que a gente mudou pra cá. É um lugar que não é muita gente conhece, eu vou tentar deixar um mapinha aqui pra vocês. É um lugar lindo, maravilhoso, tem uma vista incrível. E enfim, é maravilhoso, vou mostrar um pouquinho pra vocês e mostrar um pouquinho assim da nossa manhã, né? Hoje a gente precisa ir no mercado, fazer algumas coisas, então eu resolvi gravar um pouquinho da nossa manhã pra vocês. E é isso, já se inscreve no canal se você não é inscrito e vambora! Bom, tem uma pessoa muito legal aqui em casa, que é a Karen, obviamente está com vergonha de aparecer, mas ela tá aqui em casa passeando um pouquinho, conhecendo a cidade, é uma visita nossa. E a gente veio trazer ela aqui pra ela ver um pouquinho a vista aqui, que é linda. A gente tá tipo no mirante natural que tem aqui em São Sebastião. E aí eu vou gravar aqui um pouquinho pra vocês e mostrar como a vista aqui é linda. Gente, olha essa vista que incrível. Aqui a gente tem a vista de São Sebastião, né, da Serra e do Mar, o bairro do Varadouro. Vista muito bonita. Aqui a gente tem a vista, ó, da Petrobras. Linda demais, gente. Olha, olha isso. E ali tá a saída da balsa pra Ilha Bela, tá a região central ali, a praça de São Sebastião. E esses morros lindos aí que você tá vendo é Ilha Bela. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far is the echo, where do we start?
You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find our words to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me. Ó, pessoal, ali vocês estão vendo toda a Ilha Bela. Aqui tá o sul da ilha. Você vai vindo até o norte da ilha. Bem no meio dela é onde fica a entrada pela balsa. Bom, depois de uma aventura ali de subir com os meninos e descer sem tomar um capote, agora a gente vai pro mercado fazer umas comprinhas de frutas rapidinho. E bora resolver que hoje o dia ainda é longo. Ah, é? Agora a gente tá no mercado, pessoal, fazendo umas comprinhas aqui. E daqui a pouco a gente vai pra casa, né, filho? Oi. Tá machucando seu pezinho? Você não pegou sua chinela, né, filho? Não, assim, é o sandália. Ó, aqui vou pegar um creme de leite, gente. E eu pego sem lactose, porque lactose e eu já não combina mais, então... Eu compro sempre sem lactose pra fazer e pra mim o piracanjuba é um dos melhores. Nós estamos no supermercado Semar, gente. E geralmente no Semar, de quarta-feira é legal porque tem feira, né? Então a gente compra coisas aqui de feira e de quarta-feira sempre tem um preço muito bom, ó. Tem várias promoções, ó, batata R$3,99, a laranja está R$1,99. E o melhor lugar, assim, na minha opinião, para você comprar frutas, essas coisas, é onde você encontra o melhor preço. Então, toda quarta-feira, basicamente, a gente vem aqui. Às vezes não dá, né? Mas toda quarta, geralmente, a gente costuma vir aqui e já comprar frutas. Apesar de ter muita gente que não gosta do Semar, mas pra mim é um dos melhores mercados, o Semar que fica no centro. Tem os melhores preços, você pode comparar, pode ir no Shibata, pode ir em outros lugares, comprar as mesmas coisas, você vai ver que no Semar, pelo menos, eu acredito que tem um preço melhor. E eu encontro melhor também as coisas que eu quero, o estacionamento também é legal, então é um dos melhores mercados que tem aqui. Fica bem no centro mesmo aqui de São Sebastião. Do ladinho aqui, assim, da avenida principal, da padaria Elite, enfim, é bem pertinho. O estacionamento dele também é muito bom. We can build a better place. If we can just find a way, then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Agora o que? A gente veio na peixaria comprar um pouco de peixe. E olha a coisa mais linda que tem aqui, gente. Oi, tudo bem? Você tá querendo um peixe, tá? Tá? Vou pensar no seu caso aí, quem sabe você tá saindo no meu filme? Ai, que lindo! Ai, que bicho mais lindo, gente! Olha, gente, é lindo demais, olha isso! Ele fica aí. Toda vez que a gente vem, ele tá aqui pedindo peixe pra quem entra. Olha, olha. Ah, meu pai, que coisa mais linda. Essa daqui, pessoal, é a cooperativa de pescadores que tem aqui no bairro do São Francisco. Pra nós é o melhor lugar pra comprar peixe, sempre fresquinho, sempre muito bom. Então a gente sempre compra peixe aqui, ó.
E o ator principal tá aí, não sai da frente. Ele fica bem pertinho da rodovia, na ruazinha principal aqui do São Francisco Praia. Eu vou pôr o endereço aí pra vocês. E é lindo aqui, só a peixaria já é linda por si só. É, a gente vai ver comprar um peixinho aqui. Tá mais barato que carne, né? Então vamos de peixe. Ué, lindo! Pessoal, aí peixe a gente costuma pegar aqui. É muito legal aqui a peixaria, né? Eles têm, pra mim, é um dos melhores preços que tem aqui na região. A gente costuma pegar cação, porque ela não tem espinho, filé de pescada, ou qualquer outro que não tenha. A gente pegou esse aqui, ó, pescada branca. Qualquer outro que não tenha espinho, né, por causa dos meninos. Mas eles vendem todo tipo de peixe, camarão também, ó, salmão também eles vendem. É muito boa a qualidade dos peixes também, é sempre tudo muito fresquinho. É muito legal aqui o lugar deles, então se você estiver em São Sebastião e quiser peixe, com certeza aqui é o melhor lugar. E agora, né, tem que guardar essas compras aqui, né, compra geralmente é da semana, viu, gente, é fruta mesmo, é banana, melão, batata, essas coisas de sempre. E geralmente de manhã a gente faz isso, a gente acorda bem cedinho, já compra as coisas que precisa. Os dois estão aqui comendo danoninho, fazendo maior bagunça. E é isso, né? Agora trabalhar, que agora ainda tem almoço pra fazer, vídeo pra editar e postar hoje, que hoje eu tô gravando esse vídeo numa quarta-feira. E ainda tem que guardar tudo isso aqui, fazer comida, cuidar dos meninos. Matias tem atividade pra fazer, né, filho? E é isso, viu, gente? Um beijo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo mais light, mais pra vocês conhecerem, assim, tipo, o dia-a-dia, como é que você faria se você vivesse aqui. Enfim, mostrar um pouco a beleza dessa cidade maravilhosa que eu amo. E é isso, se você ainda não é apoiador do canal, já apoia o canal. E se você ainda não é inscrito, é só se inscrever aqui embaixo. É de graça e você me ajuda pra caramba. E é isso, tchau!